Bem, seja bem-vindo aí, me chamo Diego, sou proprietário da empresa Dificâmbios, que dá o nome do canal também, Dificâmbios, né? Aqui a gente trabalha câmbio e embreagem, né? Na maioria, no 100% do nosso conteúdo aí é câmbio e embreagem. E hoje a gente vai falar sobre essa coifa aqui, ó. Essa coifa aqui, você acredite ou não, ela pode custar de R$ 1.000 até R$ 2.000. Você acredita? De R$ 1.000 a R$ 2.000 essa coifa. Depende da sua região aí que você mora. Por que eu falo isso? Essa daqui é uma coifa de um Renault Sandero. O que acontece? Essa daqui é uma carcaça, Clio e Sandero é praticamente o mesmo. Só muda que esse daqui é trambolado por baixo e o Sandero é trambolado por cima. Só ela trabalha aqui, ó, desta maneira. Lá no carro, ela fica fechada aqui, ó. Um efeito sanfona, né? E normalmente ela rasga bem aqui, ó. Ela rasga nessa emenda aqui, ó. E com o carro parado, tem até um vídeo aí da quinta que a gente tá fazendo. O que acontece? Ela fica fechada. O carro não vaza óleo de jeito nenhum, que ela tá aqui, ó, fechada. O óleo não vai conseguir passar aqui. E com o movimento do carro, com o movimento da suspensão, o que a coifa vai fazendo? Ela vai fazendo isso aqui, ó, um efeito sanfona. E aí com o carro andando, vaza todo o óleo, o cliente não percebe, porque vazou todo na rua, parou o carro na garagem, o que acontece? Fechou a coifa, não parou de vazar óleo. E o carro fica lá 2, 3 dias, não pinga uma gota no chão. O carro saiu, o que acontece? Movimentou a coifa, o óleo vazou. E aí, por causa que vazou todo o óleo, você vai ter que trocar essa coifa e vai gastar de R$ 1.000 até R$ 2.000 no câmbio. Então não é o preço da coifa. É o serviço em geral que você vai trocar por causa dessa coifa. Então qual a dica que eu dou para você, dono de Sandero, Logan, até Renault Clio? De tempo em tempo dá uma passada na oficina, pede para verificar essa coifa aqui, ó. Pede para o mecânico dar uma olhada bem entre os elos aqui, ó, para ver se não está rasgada. E aí fico com o vídeo aí do diagnóstico da quinta do Renault. Então vamos lá, começar aqui o diagnóstico aqui deste Renault. Tá roncando a quinta, né? Então a gente está aqui dentro do carro. O que a gente vai fazer? Vou funcionar ele agora. Ah. E aqui de dentro do carro a gente já consegue ter a percepção do barulho. Então vamos lá, eu vou engatar agora a primeira. Todas as marchas eu vou passar, né? Segunda, terceira, quarta. Agora a quinta. Tirei o pé e vou acelerar. Então agora com o carro já no elevador, estão aqui com a vilã dos Renault, né? Esta coifa aqui. O que acontece, ela rasga, né? Ela é uma coifa sanfonada. Então, com o carro parado, isso que acontece. Vou tentar dar uma focada. Ela tá pressionada, ela tá fechada, né? Se ela tiver rasgada ali, provavelmente não vai vazar óleo. Mas com o movimento da suspensão, com o carro andando, ela vai abrindo e fechando, né? Aí é onde que vaza. Vaza todo o óleo com o carro andando. Com o carro parado, não pinga nada, né? Mas, aparentemente, olhando assim, esse vazamento aqui não é da coifa. Vou tentar focar bem aqui, ó. Tá sujo aqui, mas não tem marca de vazamento. O vazamento tá vindo a tampa da quinta. A tampa da quinta vai aqui atrás. Atrás dessa capa aqui. Essa tampa preta é a tampa da quinta. Então ele está vazando por aqui. A gente vai tirar essa tampa para trocar o casal de engrenagem de quinta, né? Verificar o garfo, se não derreteu ali a ponta do garfo. E para sanar esse vazamento aí também. Vou fazer uma limpeza aqui, ver se não tem nenhum trinco na carcaça também, que pode ser um ponto de vazamento, né? Vamos aí seguir com a desmontagem.
Pausa aí. Então já tirei a tampa aqui. O que aconteceu aqui? Esse câmbio aqui, essas duas engrenagens da quinta, por um momento ela rodou sem óleo, né? Agora não foi porque agora tinha óleo. Mas talvez o câmbio rodou sem óleo, trocaram a coifa, completaram o óleo e não trocaram a quinta, né? Esse câmbio aqui já foi feito uma manutenção nele. Um tempo da vida dele aqui já mexeram. Porque esse garfo aqui, ó, esse aqui é o garfo da quinta. Quando eu tirar lá na bancada a gente vai ver melhor. Mas ele foi enchido com metal não, um alumínio, né? Essa ponta aqui normalmente ela é de plástico, né? E encheram com material aqui, parece ser metal, né? E a quinta aqui tá toda queimou já, né? Por isso que ela tá roncando. Mesmo com óleo, não dá jeito, ronca mesmo. Então vou tirar a quinta aqui, vamos levar as duas engrenagens lá na bancada lá. Vai dar pra gente ver melhor aí. Pausa aí, por favor. Pausa aí. Pausa aí. Então aqui está as peças, né? Essa daqui é o casal de quinta que a gente tirou. Essa é a quinta fixa. Essa daqui é a quinta móvel. Anel sincronizado da quinta. Vê que ele já não freia mais, ó. Já está desgastado, a gente vai fazer a troca. Essa daqui é o cubo e a luva de quinta, né? Ele faz quinta e ré. Esse daqui é o garfo. Foca bem aqui, ó, nessa parte. Olha o que fizeram. Encheram aqui. Encheram com alumínio, mas vou dar uma limpada aqui. Tudo bem certinho aqui. Por mais que ele já estivesse engatando, ele já está comendo aqui, ó. Provavelmente vai começar a escapar aqui. Esse daqui é um garfo original. Olha a diferença. A ponta dele é de plástico, né? De nylon. Mas normalmente é o que acontece. Ele come a ponta, né? E começa a escapar. Então a gente já vai trocar. Vamos colocar outro garfo. Vamos colocar outro casal de quinta. Trocar o sincronizado. Esse cubo de luva aqui a gente vai manter ele mesmo. E a gente vai acertar isso aqui. Isso aqui tá montado dessa maneira, né? Lá no carro. Só que tá errado. E essa arroela é desse jeito aqui, ó. E esse cubo que vai aqui dentro da quinta, ele fica aqui em cima, né? Então a gente vai fazer a montagem lá. Vamos funcionar para resolver esse barulho aí.